Olá, boa tarde, crianças. Boa tarde. Vamos corrigir nosso livro de ortografia nas páginas 157 e 159, tá? Ainda é sobre o assunto palavras com S, o som de Z. Vamos dar continuação a algumas questões que ainda está faltando, tá? A partir da página 157, questão 6ª, tá? Então diz assim, ó, 6ª questão, leia um trecho da música Mosca na Sopa de Raul Seixas. Esse trecho diz assim, ó, eu sou a mosca que pousou em sua sopa, eu sou a mosca que pintou para lhe abusar. Então, agora, depois que vocês lerem esse trecho da música, tem aqui uma tarefa. Agora faça o que se pede. Na letra A é para circular as palavras nas quais a letra S tem um som diferente do C. Então as palavras são pouso e abusar. Vocês vão circular aqui nesse trecho dessa música aqui, ó. Pouso, abusar. Na letra B, ele pede: forme frases com as palavras que você circulou. Então você vai formar uma frase com a palavra pouso e a palavra abusar, né? Nas duas palavras o S tem um som de Z, né? Então na letra A é para circular, nós já circulamos, tá? Está aqui. A letra B, formar a frase, é resposta pessoal, você vai formar a frase com essas palavras que você circulou. E na letra C, ilustre a reação que você acredita que a pessoa teve quando viu uma mosca em seu prato de sopa. Então, você vai desenhar como você imagina que a pessoa reagiu quando viu a mosca no prato de sopa dela, tá? Então, aqui também a resposta o quê? O tipo de resposta eu coloco aqui? Pessoal. Você vai dar a sua opinião, certo? Continuando, na 7ª questão da página 158, complete as frases com as palavras do quadro. As palavras que estão no quadro são dose, mesada, 20º, deliciosa, visitar. Só palavras que contêm S com som de Z. Então vamos ver aqui, ó, na letra A. A frase é a seguinte: estou de castigo, por isso minha foi suspensa. Então, qual palavra vou escrever aqui nesse espaço? Mesada, né? Então, a letra A, a palavra que vai preencher esse espaço é mesada. Na letra B, uma vez por mês vamos, minhas tias e meus primos. Visitar, muito bem. Coloquem aí para preencher o espaço. Na letra C, frase: a sobremesa estava absolutamente deliciosa. Certo. A letra D, a prescrição é simples: 1,5 dose de xarope a cada 3 horas. Então a palavra é dose. Dose, não é 12, tá? Dose. Letra E. Frase letra E. Adrian chegou em 20º lugar na corrida, mas está muito feliz. Então, olha só, as palavras mesada, visitar, deliciosa, 12, 20º, contém o S com som de Z, certo? Então, corrijam aí, ver se vocês fizeram certinho na tarefa de vocês. Continuando, a questão de número 8, olha só que interessante aqui, ó. Substitua os números por sílabas e forme palavras com S com som de Z. Então, organizando aqui, na letra A, você vai juntar as sílabas do número 1 com as sílabas do número 11, com a sílaba 3 e com a sílaba 13. E com isso você
vai obter uma palavra. Que palavra é essa? Gasolina. Gasolina, tá? E aí você vai fazendo com todas as outras opções, com a letra B, com a letra C, D, E, F, G e H. E olha só as palavras que vão serem formadas. Na letra B, juntando as sílabas, vocês vão formar a palavra, bora ler aqui comigo. Pesadelo. Pesadelo. Na letra C, qual é a palavra? Surpresa. Surpresa. Na letra D, bora? Espero. E na letra E? Causa. Causa. Na letra F? Deusa. Deusa. E na letra G? Usa. Usa. Na letra H? Rosa. Rosa. Muito bem. Então, aqui estão as palavras da questão 8, que juntando as sílabas, vocês irão conseguir formar essas palavrinhas que tem S com som de Z, né? Ó, gasolina, pesadelo, surpresa, espero. Que mais? Causa, deusa, usa e rosa. E na questão 9, que está na página 159, virando aqui, una as letras, forme palavras e escreva-as. Olha aqui, essa tabelinha aqui é individual cada letra aqui, então você vai juntar as letras, né, e formar palavras. Eu trouxe várias sugestões para vocês aqui, ó, de palavras. Sugestão. Juntando as letras, foi possível formar a palavra. Bora ler comigo, bora, crianças? Famoso. Famoso, todo mundo, eu só tô vendo um aluno lendo. Famoso, agora. Gasolina. Gasolina. Aviso. Pesada. Deusa. Musa. Blusa. Visita. Fantasia. Gostoso. Tosa. Bondosa. Olha, observe que o S nessas palavras tem som de quê? Tem som de quê? Da letra, lembra isso aqui? Z. O S com som de Z, tá? Agora a 10ª, vocês vão encontrar nesse diagrama aí, encontre no diagrama 7 palavras nas quais a letra S tem o som de Z. Olha, a primeira palavra que está no sentido horizontal aí, temos aqui, ó, palavra essa aqui, coisinha. Essa outra aqui, coisa. Aqui, bora lá, princesa. Aqui, ó, Elisa. E essa? Pesadelo. E essa aqui, ó, Brasil. e essa última? Parafuso. Parafuso. Palavras com S com som de Z, tá? Então, são em torno de 7 palavras, tá? Encontre aí no diagrama e marquem, circulem, tá bom? E com isso, nós finalizamos o nosso assunto e também encerramos os nossos conteúdos do livro de ortografia, tá, crianças? Então, assim, quem tiver atividade atrasada já é para fazer a revisão aqui no seu livro, procurar páginas que você deixou de fazer e atualizar, tá bom? Não deixe nenhuma página em branco, faça as tarefinhas de vocês. E na próxima agenda eu enviarei um vídeo de encerramento, tá bom? Obrigada, continue estudando e boa sorte para vocês.